Olá, minha gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Olha, gente. Às vezes o Pavão se assusta de manhã. Eu acho que é porque passa algum gato, algum cachorro, não sei. E ele vê alguma coisa estranha, né? Não sei o que é que acontece, minha gente. Mas ele amanhece fazendo esse barulho que vocês acabaram de ouvir. Tá certo? Olha lá aí, ó. Aí quando eu chego aqui no viveiro, aí ele fica bem caladinho, né? Então, minha gente, é isso aí. Espero que você tenha gostado. Se você gostou do nosso vídeo de hoje, de ver como é um pavão assustado, né? Com alguma coisa, deixa seu joinha, tá certo? E se você ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva-se e ative o sininho das notificações para estar acompanhando o nosso trabalho. Deus abençoe você, a sua casa, a sua vida, o seu trabalho, tá certo? Um forte abraço.